Hoje é pedido da Débora Bento. Vim fazer um tutorial do TK Grid Form. Bom, de uma pesquisada, se vocês forem na anotação do vídeo que vai estar aqui, ou na descrição, vocês vão lá no vídeo que vão estar, tem um link para download e como usar. Mas vou explicar mais ou menos como é que é. E claro, esse efeito requer MMEffects. Como aqui, né, como nessa edição, a magia do MMEffects. Bom, depois de fazer o download e tal, baixar e compactar, vai estar nesta pasta aqui com três arquivos. Vocês podem arrastar o valor de x, 1.1.1, o 2 e o 3. E agora, você pode desligar o grid, porque já tem um. E eu desligo aqui a Play Shadow. Muito bem. Agora, vamos acrescentar um modelo aqui. Pra ficar legal. Aqui. Aí. O próprio cenário e já inclui mais sombras. Se caso que você quer nessa campanha, é como no Working Floor, você vem aqui na parte do português e na aparência. Aqui para 0.6, já é um bom tamanho. E ainda aqui as registradas. E também vamos ver. Para quanto mais modelo tem que acrescentar, mais a sombra, mais sombra que vai aparecer. Já é um processo automático. Bom, vamos ver aqui. Outro data. Vamos pegar uma aqui. Ah, pode ser. Só que não pode esquecer. Vamos mover para cá.
Vamos ver acá. Vamos ver acá. Bom. É isso, tem encostado dessa parte e até mais.